Meus queridos, daqui 10 segundos vamos assistir pela primeira vez Elden Ring Shadow of the Erdtree, a DLC mais aguardada de todos os tempos. Tô exagerando? Eu acho que não, né? Vambora, vou reagir aqui ao vivo com vocês. Mais tarde, se vocês quiserem, eu faço uma análise detalhada. Por enquanto, vamos curtir juntos. Ai, tá chegando. Vambora. Pure and radiant, he wields love to shrive clean the hearts of men. There is nothing more terrifying. Vai levantar, mano. Nossa, olha esse lugar. In that forsaken place, blood must spill. Blood of your fellows. They are truly faithful. They were never saints. They just happened to be on the losing side of a war. Caraca, boss fight! Nossa! Mother, wouldst thou truly lordship sanction in one so bereft of life? Mano. I presume you too are keen to know just what kind Mikano is doing here. Ô, louco, aí meteu a referência Sekiro, hein? Those stripped of the grace of gold shall all meet death. Isso aí tem cara de Malenia 2.0, hein, rapaziada. Mano. Temos uma data! Eu não entendi nada, mas eu amei. Olha só essa edição! Gente, eu não entendi nada, mas eu amei. Eu não entendi, eu não lembro da história, eu não entendi nada. Mas eu tô muito feliz. Junho, facilitando Elden Ring Shadow of the Erdtree. Quem tá hypado, deixa um like.